E aí galera, beleza? Aqui é o TV de hoje, mais um vídeo de Murder, galera, e sejam bem-vindos ao vídeo. Se você gosta de Murder, deixa um like pra apoiar e vamos lá pra partida. Começou a partida, galera, e temos aqui, ó, tem 10 players. Eu deveria ter chance de ser o Murder, mas eu não sou. Lívia, você é o Murder? Tô. Tá falando sério? Tô. Agora eu tô em dúvida. É você mesmo, Lívia? Lívia. Galera, vamos se esconder aqui dentro. Fica todo mundo aqui no shift. Aqui dentro ou onde? Aqui dentro, no meio do shopping. Aqui dentro, no meio do shopping. Assim, perdido. Sim, no meio do shopping. É a Juju. Juju. A Juju. Vem ver a Juju aqui. A 38 da Juju. Vem ali! Lívia! Lívia! Oi, Juju! Juju! Atira nela! Boa, ai. Juju! Boa, Juju! Boa! Você, achou que era Juju, Livinha? É porque eu sou Juju também, eu sou Júvia. Ah, oh, ficou as carinhas da gente ali do lado morta. Que triste. Juju! Só você no jogo todo. Mas também você ia conhecer a Juju, né? Juju da 38. Juju da 38. Juju teve teu nome, né? Pegou a arma, pô. Foi muito engraçado, porque tipo, tava contando o tempo pra começar a partida. E ele fez 3, 2, 1. Aí apareceu na minha tela bem grande. You are the murderer. Caraca, que mapa é esse? Jordana Farm? Nossa, não tinha visto Jordana Farm. É, Jordana Farm. Tu nunca tinha visto não. Aqui com neve? Não. É bonito que só. Meu bem. É você novo não, né? Com neve, então. Ué, se lembra do negócio aqui que tem de pedra, ele virou um ônibus. Um ônibus? Caraca. Um ônibus. Ô, todo mundo escondendo na casa. Mas quem entra pra cá? Lívia, não entra na casa, Lívia, por favor. Não, eu tô... Tem um, tipo, um... Não, isso é um caminhão. Nossa, virou um caminhão. Ai! Quê? Te mataram, foi? Tem uma menina atirando loucamente em mim. Quem é? Pera, atirando ou te... com uma faca? Atirando. Ela tá, tipo, atirando com uma pistola mesmo. Qual é que dela? Em mim. Do nada. Não sei, ela tá longe. Ela tá. Mata ela. Suéter. Como é que ela tá sendo seu murder? Ai! Pronto, perto. Se preocupa com ela. Ai, não. O murder? O murder Jotão. O murder Jotão matou ela. Ah, que pena, hein? Esse Jotão. Você... Ô, gente, que isso? Oh, nossa, o cara me dá um olé e me matar aqui, ó. Que coisa absurda, hein, tá galera? Tá vendo aqui? Tá vendo aqui os caminhões? Tô vendo. Pena que você não vai por muito tempo, hein? Eu reparei neles agora. Pô, Livinho, eu queria que você visse mais tempo caminhão. Matei outro. Matei outra. Ah, o cara pegou a arma. Ih, rapaz, deu ruim. Mata o Jotão. Galera, deu ruim. Vem pra casa, Livinho. Como era lá o Natal? Não! Eita, o cara entrou da casa, meu amigo. É pedir pra morrer, né? Matei. Livinha, tão o quê? Tão deve legal. Ser. Cadê o cara, velho? Ele tá com arma. Cadê ele? Quem? O Beat Game ou o Presuntinho? Alguém tá com arma. Presuntinho. Ai, Presuntinho. Presunto. Nunca perdi nada. Ô, Presunto vai errar o tiro, hein? Se ele errar, a Lívia perdeu. Nossa, eu ia tacar a faca no exato boa, momento. Boa, boa. Ah, foi quase, galera. Meu amigo. Meu amigo. Foi quase. Oh, foi muito quase. Foi arriscado minha jogada. Minha jogada foi muito arriscada. Eu devia ter matado o pessoal. Eu só tô me tremendo. Que você tá tremendo? Eu fiquei nervosa. Você tá... Que, tipo, eu via tu vindo na minha direção, eu dava uma... Eu tava tranquilo. Quando eu tô jogando Murder, eu vejo alguém, eu fico tranquilo. É a situação que eu mais só acostumado a passar na minha vida. Eu acho que um dia aparecer um cara com uma faca na minha frente, eu falar, calma, cara, vamos conversar. Tanto que eu jogo Murder. Vocês entenderam? Foi uma piada. Pessoal, cadê a galera que ri? Lívia, eu vou ter que contratar outra menina, Lívia. Caraca, o mapa não tá gelado, Angel. Ah, vá. Ah,
10 anos depois. Sabe quem tá gelado, Lívia? Porque é o contrário. Opa! Explosivos Opa, aqui meu dentro, não Deus. entrar. Opa, dá vontade de entrar aqui dentro. Bom, não sou eu. Provavelmente, pode ser Lívia. Ai, meu Deus, não, é a menina com. Ai! Yasmin Gamer! Yasmin? Yasmin Gamer. Galera, corre da Yasmin, galera. Um murdinho. Tá mó de boa nadando na cachoeira. É Yasmin Gamer, um murdinho. Ih, na cachoeira, na cachoeira. Eu tava indo pra cachoeira, tá doido? Tu me avisa agora. Eu tava indo, povo, Sei lá, subindo essa eu não sabia, cachoeira ela não aqui. estava. Subindo essa cachoeira. Ela Ela tá na cachoeira lá, eu tava olhando pra cachoeira. Nunca corri tanto uma cachoeira na minha vida. tá pertinho onde era o cemitério. Tá Ah. indo pras cavernas. Ih, rapaz, tô daí entrando nas cavernas, por quê, velho? Tá descendo, tá entrando na caverna. Meu bem, corre disso aí. Ah, sou eu que tô vivo só, né? Parou, pensou, Pensou demais. continuou na caverna. Vai matar o presunto agora. O preso não foi dado aí pra galera, não, morreu. Eu não tô achando scrap, galera, ferrou. Tô com um scrap só, Olivia. Ah, é dois. Ah, você tá na caverna aqui. Olivia. Como é que eu tô na caverna se eu morrer Na na caverna? cachoeira, na cachoeira. Confundi a situação. Ela tá na caverna ainda, matando o povo. Na caverna, matando o povo, porque. Tô pegando aqui os scraps. Matar outro cara agora. Aproveita enquanto ela não saiu. Tô com 5 Acho scraps. que ela vai sair agora, que ela matou todo mundo que tava dentro da caverna. Discreto. Ah. Meu bem, acho que ela tá saindo da caverna agora. Quero que ela saia dessa caverna, Livinha. Tem eu e outro gun aqui. Ela tá meio perdida na caverna, que ela tá abrindo uns baús aleatórios. Livinha. Eu sou órfã. Você é uma menina também, né? Ela Eu tá sou onde, órfã. Livinha? Na caverna ainda, vai sair agora. Tá naquele Ó. laguinho, não Ó, sei galera, onde. ó, galera. Ó, ó. Jogamos! Double kill. Tô tonto! Caiu no conto. Ai, caiu no conto. Caraca, joguei bem. Eu tô até orgulhoso das minhas habilidades multiplayísticas. Nossa, não bonito, né? Até Você esqueceu, morreu na primeira. não, o quê? Alô? Cortou sua voz, cortou sua voz. Não deu pra galera ouvir. Não deu, não deu. Ah, não, esse Não. mapa não tá. Esse mapa não mudou nada, não foi? Não. Esse mapa tá o mesmo dentro. Pelas minhas conversas com o Alvinho, não. Quando esse mapa tem o maior easter egg do jogo, ninguém percebeu. Cara, quando você tá acabando, não tem como sair, não, é? Que isso? É um absurdo isso. Tem que pular na lava Ah, tem aqui, que ó. passar pelo outro lado da lava, né? Mas tipo na lava, entendeu? Eu tô aqui em cima, Como é que posso passa da ir? lava, velho? Morreu um aqui já. Eu tô com medo de passar nessa lava e morrer, velho. Os caras querem me matar na lava, velho. Ó, galera, eles estão no cheat, porque nessa versão ele empurra a pessoa já, entendeu? Se eles estão em pele, vamos acabar me empurrando, ó. Eles estão tentando me empurrar, que mancada. Opa, peguei foguinho. Pegou foguinho. E tem um cara do outro lado. Ih, tem dois caras do outro lado. Esses caras. E aí, galera? Beleza? E aí, meu patrão? Meu patrão? Patral. Ei, meu patral. Ai, cara, como é que você tá caminhando pela entrada aqui das vinhas, hein? Tem como sair só o Mori que sai? Ah, ah, desculpa. Desculpa, é a Lívia mesmo. Corre, galera. Corre, galera. Corre, galera. Tem ninguém morto? Como é Tem que sou ninguém eu? morto, né? A gente tava você olhando aí de cima. Porque eu não quero descer, que eu não sei subir. Meu irmão, se afaste. Se eu morrer na lava. Se morrer, não. Agora, galera, vai.
meu bem. De boa. Tá bom, vou matar aqui o povo então. Eu sabia que era ela. Meu bem, vai lá embaixo, morrer, tem um presunto aqui lá embaixo, taca a faca nele lá. Cadê ele? Tá lá embaixo, correu pro outro lado, correu pro outro lado. Pode atravessar lá, atravessa lá aí. Eu não sei não, atravessa, Livinha, você tem contra o pula, Livinha. Contra o pula, vai. Tá todo mundo acreditando em você, tem um monte de espectador olhando pra você, vai. Não faz vergonha, Livinha, vai. Acredita em si mesmo, Livinha, nada é impossível. Vai, Livinha, você tem... Aí, eu falei. Você What? Tem... Porque você tem double jump, pô. É tipo, senti, você... É o foguinho, eu tenho um foguinho ali. Sim, foi o foguinho ali. Tá, pô. Que susto que eu fui eu que dei. É, eu senti um tapa nas minhas costas. Fui eu que dei, relaxa. Meu Deus. Então, pula no... Fica calma aí. Taca a faca nele. Eu vou morrer se eu pular aqui. Taca a faca nele, vou tacar a faca nele. Meu Deus. Livinha, corre daí, Livinha. Vem. Me dá tempo. Vem me dar um abraço. Amém. Ele tá fugindo. Ele não quer dar abraço, não. Talvez ele volte, cara. Ah, tá, ok. Ah, tá, ok. Ele tá no... Lívia, tem tanta gente aqui em cima, Lívia. Você vai subir ainda hoje. Tem uma arma aqui atrás. Ninguém pegou a arma. Ah. Eu tenho que acompanhar a Lívia, porque ela vai acabar morrendo pra lá. Deixa eu ficar doido logo nela. Você tem que pular num bloco de slime pra pular de uma vez. Já pulei pro outro lado, meu bem. Eu sou muito profissional. Não, de boa. De boa. Vai lá, mostra sua habilidade. Ih! Matou. Livinha, tu joga esse pessoal aí de cima, Livinha. É, Livinha vai morrer. Tchau, Livinha. O cara tá batendo um cacto, lembra pro cacto? Ah, não, o cara tá... Que isso, velho? Que isso? O cara é pior que eu. O que é isso? Deixa alguém pior que eu. Que é eu isso? E Yasmin Gamer. Dois vezes não dá. Ok, mas Yasmin sabe como é que ela é, né? É, Yasmin Game, só isso que eu tenho que falar dela. É morrer de costa não, né? Pelo amor de Deus, Yasmin, não morre de costa não, Yasmin. Ah, não, Yasmin Game. Por que Yasmin Game? Eu não mereço isso. Deu kit, ela gritou. Caraca, o bug dos polar. Mas aí, galera, eu já fico por aqui. Se você gostou, deixa o seu like aí embaixo, quer mais pro canal. Então é isso, valeu, beijos e até mais. Fui! Bye.